Voltei com o vídeo do Mads, esse é o vídeo subindo banca rápido com o Duende, mas antes, os anúncios especiais, não é nenhuma recomendação, é indicação, toda semana tem sorteio de bancos para os inscritos com comentário fixado. Por que que o comentário fixado, Dani? Primeiro comentário abaixo do vídeo, mas não vai lá agora, tá? Fica aqui no vídeo, assiste tudo, porque se vocês pararem agora, o YouTube vai entender que é ruim, eu vou entender que é ruim, e eu não faço mais vídeo do Mads. Pronto. Beleza? Ó, bancona, tá? 100. Pro Mads é uma bancona assim, que a gente tem vários vídeos de banca baixa aqui lá, perdidos pro fim do canal, que eu andei jogando muitos slots, né? Mas então a gente vai começar, tá? Com 100zinho, o que que eu vou fazer? Subir um banco rápido com um duende, uma mina, uma entrada, como é que você subiu um banco rápido assim? A gente vai ver, tá? Dei entrada aqui, já tá valendo, foi, foi. Pum, toma, dois, 101, lá ele. E foi, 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 carregou, apertei no verdinho, já tá valendo de novo. Oi, toma, 103, lá ele. Foi, bet, de novo. Errou. Ih, doente, o que que faz? Calma, galera, 25%, 1,25. O que que você não faz no automático? É o primeiro vídeo de volta, eu não quero deixar vocês olhando pra tela, eu também, sem acontecer nada, eu prefiro estar clicando e falando aqui. 3,36, toma, 104. 1,25 de novo, doente? Não, 1, ganhamos. Volta pro que tava, eu, hein? Tá louco, irmão? Bora, bora. Lembrando, tá? Você pode ir no canal, depois assistir esse vídeo, botar lá em playlist. Mas tem, ó, dezenas de vídeos subindo banca de 5, de 2, de 1, subindo banca de 1, banca de 10, banca de 20, banca de 30. Tem vídeo zerando mais com 2 minas, ganhando quinhentão. Tem vídeo zerando mais com 3 minas e ganhando 2.200. Não, tem meses. Mas tem. Errou 1,25, tá? Quero nem saber. Pra onde é que vai? A gente só vai clicar aqui. Pá, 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 pá. Tã, 105. Vamos voltar pra 1. Pá, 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 pá. Tranquilovski. 1,25. Betou. Pá, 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 pá,
Tá errando demais agora, não estou gostando disso, hein? Vamos lá. Esse é o quadro subindo, banca rápida com doente. Que pena. Bom, 1,75, que eu acho que eu vou acertar nessa e a gente tem que recuperar, não é verdade? Beleza, 116, recuperemos. Agora vamos voltar para uma sequência boa, né? Só usar a colinha com o nariz. Vamos lá. Demora. Bora. Foi. Ah, doente, faz diferença? Ó, aqui se vai seguir tudo certo ou se vai pulando? Não. O negócio é a quantidade de quadrados que vai. Eu vou sempre a mesma quantidade. Só faço o quadradinho aqui em volta, tá tudo certo, né? Tudo certinho. Oi! 119 e 89. Falta pouquinho pro 120. Tome! 120 em 6 minutos. Como eu falei, aberto, foram só 5 jogos. 5 no jogo, vintinho, com banquinho de 100. Tranquilo. A gente não caiu em nenhum momento, assim, grande coisa, né? Começamos a cair depois já do 115. E caiu pouco, batemos 114, enfim. Tanto faz. Deu ótimo! Gostou desse quadro? Subindo banca rápido com duende! Então comenta aí. Se você... Ah, mas eu já comentei naquele outro, comenta de novo. Não é espanto você tá falando sobre coisas diferentes. Eu dou like, eu dou coraçãozinho e eu respondo. Lembrando, nenhuma recomendação, indicação é pra diversão. Tchau, tchau.